Olha o que o vovô Luiz está trazendo para mim. Que delícia! Aqui é cajamanga, olha o cajamanga. Cajamanga está de vez. O que tem aí nesse copinho? Água de coco. Água do coco que a gente pegou aquela hora! É. Obrigada! Quem tá que derrubou aquele galho? Você que derrubou, Cris? Não sei, Cláudio. Que delícia! Docinho! Aqui, gente, aqui é o pé de carambola. Vamos ver se encontra uma carambola. Parece que eu tinha visto uma. Manga é uma delícia, mas tem que tomar cuidado. Por quê? Porque ela tem espinho. E ela não pode abocanhar de uma vez, que pode quebrar dente. Então tem que começar pelo fundinho dela, vê? Uma dessa aqui, por exemplo. Aqui, por exemplo, não tem. Tira essa casca que não tem fiapo. Começa a comer por aqui. Depois então vai devagarzinho a casca comendo. Porque tem um caroço aqui. Esse caroço é tudo espinhudo. E ele é na margem. Ixi. Então o certo é comer com faca esse aqui.